Nossa, Frogin, a sua casa é muito legal. Mas a gente ainda não encontrou a Halts. Tentáculo está certo. Pois temos que bolar um plano. Muito obrigado, Froji. Agora vamos encontrar aquela Haltz. Olá, Haltz. Eu sei que você está com medo, mas eu quero que você me faça um favor.